Oi, pessoal, seja bem vinda a mais uma receita. Hoje eu trouxe para vocês esse sabão caseiro com um litro de óleo apenas, ó. O óleo que você deixa aí para jogar no ralo, ó. Eu fiz essa receita de sabão, ficou maravilhoso, poucos ingredientes, super rápido de fazer. Espero que vocês gostem, que vocês compartilhem. Se você não é inscrito, se inscreva aí, deixa seu joinha, comente, que eu gosto muito que vocês comentem, tá? Ativa seu sininho para sempre tiver notificação chegar pra vocês, tá? Agora vamos pros ingredientes. Pessoal, hoje vamos fazer mais uma receita de sabão, tá? Aqui dentro da minha bacia tem um litro de óleo usado, tá? Ele tá morninho porque. Porque tem gordura de porco junto, então ele endurece. Como tá frio agora, então endurece. Então eu dei uma mornadinha nele, tá bom? Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Dentro eu tô usando um potinho de soda, tá? Tem 160 gramas de soda dissolvida em 200 ml de água de temperatura ambiente, tá? Faz 12 horas que eu deixei aqui, tá? Eu pus ontem, tá? E já faz 12 horas. Deixei ela descansar a minha soda. Agora, pessoal, vou jogar a minha soda já descansada. Vocês dão uma mexidinha e vou despejar. Se quiser usar soda líquida, pode usar a soda líquida, tá? A minha é 99, minha soda, que eu tô usando. Aí, vocês iam usar 200ml da soda líquida. Sempre me pergunto se pode usar soda líquida. Pode sim, pessoal. É que na minha cidade eu não acho só da líquida e quando acha é muito caro, então para mim não compensa, tá? Por isso que eu uso um escama. Vamos dar uma mexidinha aqui. Já dei uma mexida. Vou colocar 100 ml de água sanitária. Pode usar cloro também, tá? Pode usar aquele, aquela água sanitária que tem cheiro também. Que tem perfume, tá? Agora vamos mexer. Sempre que vocês colocar os ingredientes, vocês dão uma boa mexida. É um sabão rápido, tá, pessoal? Não é aquele sabão cheio de frescura, não. Em seguida, eu vou colocar duas colheres de sopa de sal de cozinha. Em seguida, pessoal, vou colocar, eu vou colocar desinfetante, tá? Esse aqui. Eu compro de litro, então eu vou usar ele e vou colocar 100ml também dentro do meu copinho, tá? Vocês podem usar outro que você tiver aí na sua casa, não tem importância. Eu gosto de eucalipto, que, que é um cheiro gostoso, que vai em tudo, pode na roupa quanto na louça, né? Agora eu vou despejar aqui e vamos mexer agora bastante até começar a engrossar o nosso sabão. Pessoal, olha que lindo que ficou o sabão, ó. Tá? Ó, como vocês vê, ele tá começando a engrossar, eu mexi quase 10 minutos, tá? Quer bater no liquidificador, pode bater, pode bater no mix, ou fazer igual eu fa faço na mão, tá? Que também dá super certo. Agora, pessoal, vou despejar na minha vasilha, tá? Só tô dando mais... Uma mexidinha. Se você não é inscrito no meu canal, pessoal, se inscreva aí, deixa o um joinha. Assista até o final para ajudar o meu canal. E compartilhe. Cada vez que você compartilhar minha receita, você tá me ajudando, tá? E faça também as minhas receitas. Comente aí: que tem bastante gente que vende sabão caseiro, que começou a fazer as minhas receitas. Falou que não consegue. É, perder uma receita que sempre fazia, ela perdia receita, né? Perdia seu sabão. Agora faz e vende bastante. Pessoa vai lá, lê nos comentários, deixa aí o seu comentário também, tá? Que eu gosto muito que vocês comentem. Agora eu vou pôr na minha vasilinha. Agora, pessoal, vou deixar ele endurecer, tá? A hora que ele endurecer. Você já corta ele, tá? Ele vai tá morninho ainda, ou às vezes até quente. Vocês passam a faca, que depois vocês não conseguem mais cortar, tá? Eu sempre falo em todos meus sabão, porque meus sabão são assim. Se você não cortar ele quando tiver é, ainda quente, vocês não conseguem cortar mais, tá? agora eu vou deixar endurecer a hora que endurecer eu, eu venho mostrar para vocês o resultado do meu sabão caseiro pessoal o meu sabão secou ó como eu disse tá ó ele tá dentro da forminha fui lá ele tava molinho ainda pui a mão assim ele tava mole quente aí eu passei a faca tá ó eu vou desenformar ele agora vocês põem ele num pano assim ó aberto tá? Pra ele tomar ar, ele já tá branquinho e duro, só que ele tem que secar mais, tá? ó, olha só como ficou. Ele vai secar mais ainda e vai ficar mais branquinho ainda do que tá, tá? a hora que terminar de secar eu volto mostrar para vocês como ele ficou. pessoal, ó, agora secou ele totalmente, tá? olha pra vocês ver como ele ficou. ele ficou branquinho, ó, daquela hora que eu desenformei, com mais branca ainda. Espero que vocês gostem, que vocês compartilhem minha receita, deixem seu joinha, Deus abençoe a todos e fiquem todos com Deus.